Fala galera do Papi Cursos, Paulo Costa falando para vocês diretamente da cidade de Pimenta Bueno, mais uma cidade do estado de Rondônia que recebe o nosso curso hoje. Eu estou aqui com a turma da tarde, poucas pessoas, e eu queria perguntar para essa galera se eles gostaram da aula. Pessoal, vocês gostaram da aula? Sim! Pessoal, vocês gostaram não? Sim! Porque isso é... Papi Cursos!